Hoje a gente está começando de uma forma um pouco diferente, até porque já escureceu. E aí, a intenção de começar a partir daqui é já mostrar essa escada iluminada com essas pedras no travertino, nessa casa aqui no Jardim Valência. Essa casa, acredito que vocês vão adorar, porque ela tá espetacular. Vamos até entrar ela até agora aqui. Todos móveis de muito bom gosto. Móveis de marca, de renome. Olha cada detalhe dessa casa. A gente está aqui hoje no Jardim Valência, nesse sobrado espetacular, que você vai ter a oportunidade de tê-lo com ou sem a mobília. Mas para ser bem sincero, essa mobília tá maravilhosa. Eu acho que vale muito a pena. Entrando aqui, a gente já tem essa integração logo dessa sala de entrada com a cozinha, essa mesa de jantar. Olha que interessante essa mesa de jantar, o detalhe. Olha o detalhe. Essa casa tá de um altíssimo bom gosto. Muito detalhe. O acabamento. Para você ter uma ideia, o piso, ele tem um tamanho peculiar. 1,43 por 1,53, importado da Itália. Ok? Olha só, uma mesa de jantar para 8 pessoas. A cozinha logo aqui. E já é com essa integração maravilhosa com a área de lazer. Aqui atrás a gente tem uma porta quase falsa, né? Mas ela não é falsa. Um dos lavabos. Olha que espetáculo. Cada detalhe muito interessante. São 2 lavabos. Tem esse primeiro que eu acabei de mostrar, mas esse que eu esqueci de acender as luzes, que eu vou fazer aqui agora. Tem um lustre. Aqui é piscina aquecida, com hidromassagem, cromoterapia. Olha que interessante isso daqui. Isso daqui é uma lareira. Aqui, você abre aqui. Dentro aqui você põe o líquido inflamável e acende. E se torna uma lareira. Essa casa, ela tem muitos detalhes, muitos diferenciais. E a gente resolveu fazer esse vídeo à noite porque ela tem um diferencial que é a iluminação. São 4 suítes. São 4 suítes. 3 suítes em cima e uma suíte aqui embaixo. Essa suíte de baixo é uma suíte que está um pouquinho escondida. Ela está atrás dessa parede aqui. A entrada dela, para chegar até ela, tem que passar aqui pela área de serviço, ok? Mas ela tem... Originalmente ela não é dessa forma, que é a área de serviço. Originalmente ela não é dessa forma. Você pode ter a opção
de ter o acesso a ela aqui atrás, por aqui, colocando uma porta aqui. Então, uma suíte térrea. Se você tem uma necessidade de ser uma suíte térrea, ela está aqui atrás. Hoje, ela é usada como um espaço, um ateliê, uma suíte mais isolada, mas tem essa opção da suíte térrea. Vamos ver mais um pouco os detalhes aqui da sala. Vamos subir as escadas aqui, vamos conhecer lá em cima. A escada toda iluminada. E o interessante é que é uma arquitetura bem diferente. É uma arquitetura fora do padrão. Você tem um espaço muito interessante. Vocês vão ver que as suítes aqui de cima, que são 3 suítes, são bem espaçosas. Quando a gente chega aqui em cima, logo de início, a gente se depara com essa ampla sala íntima. E com esse, como vocês podem ver, que está aberto. É um janelão, né? Uma janela de fora a fora. Agora tá à noite, não vai dar para perceber, mas é praticamente uma moldura, porque logo aqui de fora é bastante verde. Tem essa mini copa de apoio aqui na parte de cima, uma pequena mesa, né, de apoio, com esse espaço aqui de televisão, bastante espaço. A gente vindo aqui, vamos entrar na primeira suíte daqui de cima. São suítes assim bem espaçosas, bem espaçosas. Armários, ok? E o banheiro. Olha o tamanho desse banheiro. Olha o tamanho desse banheiro. Esse banheiro aqui não é a suíte principal, ele tem 2 chuveiros, tem bastante espaço, uma bancada bem generosa, como vocês podem ver. Ao final desse corredor, esse espelho onde você está me vendo, esse espelho é um roupeiro, tá? É um armário. Então, funcionalidade também é uma característica, uma qualidade dessa casa. Aqui o segundo quarto, bem montado também, né? Atualmente ele serve como um escritório de apoio, os armários. Novamente o banheiro. Acabamento, muitas pedras, vocês podem ver que tem muito acabamento em pedra. Acabamento de primeira. Os armários. E agora a cereja do bolo, suíte principal. Eu ouso dizer, que a hora que eu mostrar para vocês o banheiro que é junto do closet, vocês vão achar irresistível. Vai ser irresistível. Vocês vão querer vir conhecer essa casa. Muito espaçoso. Muito espaçoso. Olha só. Esses espelhos todos que vocês estão vendo são closet. Olha isso. Todos os espelhos são portas de armários. Todos os espelhos. E junto, o banheiro. Olha essa bancada para as mulheres, para fazer a maquiagem, se preparar para o dia ou para a noite, né? Para aproveitar esse espaço. Ah, detalhe, essas pias, essa pedra, ela é esculpida. Isso é tudo esculpido. Esse acabamento é espetacular. Aqui o banheiro, né? As duchas, são 2 duchas. Mais uma vez, tem bastante espaço onde você
Se você gosta de banheira, você tem espaço para colocar banheira. Olha o tamanho desse espaço. Olha o espaço. Olha o tanto de armário que tem aqui. Vou mostrar a partir daqui. Olha isso. Olha o espaço aqui dentro. Inacreditável. Fantástico. Então, recapitulando, esse sobrado são 4 suítes, sendo uma embaixo. Todos os ambientes estão com ar-condicionado, inclusive inverter, são inverters, né, que te trazem economia de energia, tá certo? Aqui a gente está no Jardins Valência, há vagas, são 3 vagas de carro, 3 vagas de garagem cobertas, ok? E você tem aqui a opção mobiliado com essa mobília maravilhosa ou sem a mobília. E mais uma vez, como eu falei no começo desse vídeo, se eu fosse você, eu escolheria essa mobília. Com mobília, tá espetacular. E aqui dentro, gente, é bem arejado. É bem fresco aqui dentro. Então, se você gostou, entre em contato com a gente. Vamos marcar uma visita, venha conhecer, vale muito a pena conhecer pessoalmente esse sobrado aqui no Jardins Valência.